Bem-vindos ao canal Ask Lecter. Aqui quem fala é o próprio Lecter. Eu criei esse canal visando um ato de empatia com as pessoas que tinham dificuldades numa determinada área da computação. Eu criei visando que teria 50 a 100 pessoas no máximo, já ultrapassamos 100 mil. A ideia do canal é bem simples: resolver questões citando a teoria. Muitas vezes eu cito até as fontes e faço as questões passo a passo. Nesta playlist em específico, além de resolver pelo menos uma questão de negócios online passo a passo, eu deixo no final do vídeo algumas questões já resolvidas de linguagens e compiladores para a turma que acompanha ou quer saber como que isso é cobrado. Então, nessa aula, qual o paradigma que abrange o design da orientação a serviço? Vou falar um pouquinho da teoria e já resolver. Antes, faça como Thiago Flores, Cacau Carvalho, Vitor LP, inscreva-se no canal. Se você puder compartilhar com os amigos, eu vou ficar muito contente. O canal não visa lucro, ele visa atingir mais pessoas interessadas em estudar, assim como eu, adoro estudar. Bom, nos vídeos passados, só para você ter uma ideia, que estão dentro dessa playlist, ela separadinha, tem qual a finalidade da www. Se você perdeu, depois você pode ver. E quais são as características de uma loja online? Essa pergunta às vezes cai em forma dissertativa e as pessoas se perdem. É importante dar uma fixada nisso. Bom, teoria. Segundo Earle, em 2009, é muito comum quando se discute tecnologia que a terminologia seja apresentada de uma forma ambígua. O que é ambígua, Lecter? Pode ter mais de um sentido. Isso é uma questão ambígua. Na apresentação dos termos da computação orientada a serviço, estes estão, de certa forma, interligados e formam um framework de design comum. Bom, aqui a gente está falando da arquitetura orientada a serviços. No terceiro vídeo dessa playlist, eu só falo dela, o que que significa, e faço um exercício, tá? Então depois você pode ver também. Então, dentro da arquitetura orientada a serviços, a gente vai tratar, obviamente, de orientação a serviço. O que que acontece? Como a gente tem essa ambiguidade, podendo ter mais de um significado, é um paradigma de design que abrange os principais design da orientação de serviço. Já existe um paradigma e ele deve ser observado sempre. E a questão vem, ó. Eles tiram exatamente o texto inicial da questão do livro. Segundo Earle, é muito comum quando se discute a tecnologia, que a terminologia seja apresentada de forma ambígua. Outro dia eu vi heurística, por exemplo. Se você pega a parte de heurística, interfaces corpo humano, é uma coisa, e se você pega a mesma palavra, heurística, e inteligência artificial, ela serve para outra coisa. Então você tem formas ambíguas. Eu estou citando aí, eu tenho inclusive as duas playlists. Na inteligência artificial ainda não fiz, mas eu estou citando, ó, mesma palavra num contexto computacional com ambiguidade. A primeira, as heurísticas de interface humano-computador, seria como você deve criar o seu sistema para que ele seja fácil para o usuário. Ela se preocupa com as características humanas. E a heurística, falando em inteligência artificial, está ligada também à estrutura de dados, seria, por exemplo, traçar um caminho mais fácil ou em linha reta de um ponto ao ponto e depois compará-lo com outros caminhos, né? Quem está fazendo inteligência artificial acaba se lembrando da heurística. Na apresentação dos termos da computação orientada a serviços, esses estão, de certa forma, interligados e formam um framework de design comum. Beleza? Assinale a alternativa que possui descrições corretas sobre o conceito de orientação a serviços. Bom, como eu falei, existe o paradigma, é um paradigma de design que abrange os princípios de design da orientação de serviços. Então, essa aqui seria a resposta certa, tá? E muito cuidado, questão tirada de livro. Se você quiser aprofundar um pouquinho, você pode ver os textos aí do Helder Neres, né? Principais conceitos de SU e sua implementação. E agora eu vou me calar, deixar um silêncio,
para vocês darem uma olhadinha aí nas questões de linguagens de compradores. Eu estou fazendo isso, o pessoal me mandou muita mensagem, está tendo dificuldade nas duas. E como o tempo para gravar as duas é um pouquinho escasso, eu deixo aí para vocês como bônus. Um abraço, muito obrigado. Eu vou passando aos pouquinhos. Você pode pausar o vídeo também. Abraço de Lecter. Daqui a pouco eu gravo outro vídeo para vocês. Um abraço, pessoal.